natureza. E é um prazer estar aqui com vocês novamente, viu? Professora, sente muita alegria de novamente nós estarmos aqui para mais uma aula. E hoje nós iremos abrir a nossa página, pega lá a sua apostila, na página 187. Nós teremos aqui também uma musiquinha que tem umas palavras bem complicadas que talvez você não conheça. Eu vou colocar a música, você vai ouvir, mas acompanhar a música com o seu dedinho. Ó, a música é aqui, ó. Ela tá aqui, a musiquinha, ó. Nessa parte cinza. Vai acompanhar com o seu dedinho e a gente vai tentar aprender e escutar para saber o significado. Vamos ver se vocês vão adivinhar o significado dessas palavras. Pode soltar a música. Barulho de água. Olha só. Bate o monjolo no pilão, pega a mandioca pra fazer farinha. Onde foi para meu tostão? Ele foi para a vizinha. Bate o monjolo no pilão. Pega a mandioca para fazer farinha. Onde foi parar o meu tostão? Ele foi para a vizinha. Olha isso. Pega a mandioca pra fazer farinha. Onde foi para meu tostão? Ele foi para a vizinha. Bate o monjolo no pilão. Pega a mandioca pra fazer farinha. Onde foi para meu tostão? Ele foi para a vizinha. Bate o monjolo no pilão. Pega a mandioca pra fazer farinha. Muito bem. Vocês ouviram essa musiquinha? O que será? Será que vocês conseguiram entender? Bate o monjolo. O que é monjolo? No pilão. O que é pilão? Onde foi parar meu tostão? Tostão. O que é tostão? Tostou meu pão, é isso? Tostão é porque deu um tostão no meu pão? Hã? O que será? Que palavra é essa? O que significa? Olha só. Essa é uma cantiga que ela é muito, muito antiga. E traz termos que a gente não usa mais. Traz palavras faladas que a gente não usa mais. Aí, eu vou explicar para vocês o que é monjolo. Monjolo é um equipamento antigo, movido a água para moer grãos e fazer farinha. Monjolo, eu vou mostrar para vocês. Vamos ver se dá para vocês enxergarem aqui, ó. Ó, isso aqui no livro de vocês é um monjolo. Ele de um lado fica uma bica de água, a água vai caindo dentro dele, que parece que ele é feito de madeira, todo de madeira, a água cai ali dentro e conforme a água vai caindo, vai dando peso para ele, ele vai batendo na farinha, que mais? No amendoim, no milho, nos grãos. Geralmente ele bate no grão. Então ele vai enchendo de água, vai ficando pesado, aí ele vai batendo. E assim ele vai moendo os grãos. Aí, continuando, o pilão serve para moer grãos e ervas, fazer paçoca, entre outros. Então, de um lado cai água. Eu vou trazer para vocês essa imagem, tá? Hoje eu não peguei a imagem, mas eu vou trazer para vocês e eu vou mostrar. Volto para essa atividade e vou mostrar. No livro de vocês aí, vocês podem ver que de um lado, ó, tem uma bica de água e vai caindo. Conforme vai caindo, ele vai se montando, vai se movendo e vai moendo os grãos. Aí, ali é um pilão, ó. Aqui embaixo, do outro lado, vocês vão ver que tem um pilãozinho, que parece com isso aqui. Os grãos ficam ali, a água cai na outra ponta e ele vai batendo para moer. E o que é tostão, professora?
Tostão era dinheiro de antigamente, que eles usavam. Era moeda antiga, né? Feito de metal. É isso aqui, ó. Hoje em dia, antes eles falavam assim, ah, eu tenho 2 tostões, eu tenho um tostão, eu tenho 3 tostões, que eram o dinheiro antigo, a moeda antiga. Hoje em dia, qual é a nossa moeda? É tostão? Não, é real. Nós usamos o real. A nossa moeda atual é o real. Mas antigamente era tostão. Agora vamos seguir para a nossa atividade. E olha que legal. Esse manjolo, ele é todo feito de madeira. Eles pegavam, cortavam a árvore. Não é cortar a árvore por cortar e para desutilizar, para fazer qualquer coisa, não fazer nada de interessante. Eles cortavam a árvore, cortavam ela ao meio e fazia esse monjolo, que era para trabalho mesmo, para eles terem o sustento deles. E eles também faziam um pilão, que era onde a água caía do outro lado, moía os alimentos. Eu vou tentar ver se eu acho na internet para vocês um vídeo mostrando como que funciona o monjolo. Eu vou trazer para vocês, tá bom? Eu vou tentar procurar, talvez eu peço para eles colocarem aí esse vídeo para vocês darem uma olhadinha, tá bom? Aí no final da aula vai aparecer o vídeo do monjolo, como que funciona o monjolo. Eu vou tentar pegar para vocês, beleza? Muito bem. Siga as orientações e brinque de bate o monjolo. Aí vocês vão fazer o quê? Então, aqui tá falando para brincar com o monjolo, mas como a gente não está na sala de aula, vocês vão para a atividade número 4 e vocês vão fazer o seguinte: desenhe vocês e a turma da sala ou a sua família aí. Para essa brincadeira, o que a gente vai fazer? Tá escrito aqui, ó. Quem está sentado, o que vocês vão fazer? É assim, ó. Vocês, a criança, os pais, com quem você estiver aí na sua casa, você vai brincar, porque essa brincadeira tinha que ser feita aqui na sala. Mas como não dá, você vai fazer aí na sua casa mesmo. Quem está sentado em roda, porque todos vocês vão ter que ficar em roda, sentados em roda. Aí, uma de vocês, uma criança ou um adulto aí que estiver brincando com você, vai ficar sentado no centro da roda com os olhos vendados, com os olhos fechados. Quem está sentado em roda, põe a mão esquerda aberta sobre o joelho do colega ou do irmão que está do seu lado. A mão direita com todos os dedos juntos em forma de pinça, ó, em forma de pinça, vai se movimentar para a mão esquerda, como se estivesse batendo um pilão. Esse movimento que vai e volta serve para pegar a moeda ou tostão e passá-la para a mão do colega ao lado. Só há uma moeda na brincadeira. Depois de cantarem 3 vezes a cantiga, todos fecham as mãos para simular que estão escondendo a moeda. A criança que está no centro da roda abre os olhos e em 3 chances para adivinhar com quem está realmente a moeda. Então a brincadeira é o seguinte: todos fazem uma roda. E aí, vocês vão abrir as mãos. Uma mão. E a outra vai ficar no chão. Aí quem está no centro da roda vai ter que colocar a moeda em uma das mãos. Mas ele não sabe quem está colocando. Aí ele vai, rodem ele vai colocar a moeda. Aí você fecha a moeda e esconde. Ele vai ter que adivinhar com quem que ficou a moeda, que representa o tostão. Deu para entender a brincadeira? É só para fazer a brincadeira mesmo. Depois você vai desenhar aqui, você e a turminha aí da sua casa brincando com essa brincadeira. Ok? Esse joguinho é bem interessante. Rima que rima. Ligue as palavras que rimam. Tostão, ele rima com farinha? Tostão, farinha. Ah, tá. Tostão rima com a vizinha. Não. Tostão rima com pilão? Rima? Então, se rima, você vai ligar. Farinha rima com tostão? Farinha rima com pilão? Farinha rima com vizinha? Se rima, então você vai ligar, tá? Que outras palavras rimam com pilão? Aí, aqui, ó,
Tem um monte de palavras aqui dentro. Você vai pedir pro papai, pra mamãe, você vai tentar sozinho. Mas se você não conseguir, vai pedir pro papai, pra mamãe fazer a leitura e vai circular apenas as palavras que rimam com pilão. Aqui tem mamão, maçã, papel, chão, macarrão, violão, caneta, pão, mesa, mão, cão, dragão, pavão, leão, mala, melão, papelão, casa, calção, coração, rato, dentição, estojo, mato, cola, sapato. O que rimou com pilão? Sapato rima com pilão? Mamão rima com pilão? Então você vai olhar e vai circular todas que rimam. Que outras palavras rimam com farinha? Nha. Aqueles que rimam, ele termina com a mesma, o mesmo final da palavra. Farinha rima com varinha. Farinha rima com Maria? Não. Farinha rima com abacate? Farinha rima com Juquinha? Então você vai ler aqui e vai circular. Eu peço para a mamãe ajudar vocês na leitura para ver o que rima, tá? Com farinha. Que rima você já fez nessa brincadeira? A gente já fez algumas rimas aqui, né? Se tem alguma rima, professora Silvana, que você conhece? Rima? É. Um rato roeu a roupa do rei de Roma. É uma rima. Vocês viram? Então vocês vão lembrar de algumas rimas que vocês já ouviram na escola, na casa de vocês. E vão contar, vão escrever aqui que rima você fez nessa brincadeira. Escreve aqui. Então, qual foi a rima? Pilão com mamão, você rimou? Fez uma rima? Então você vai escrever aqui. Varinha com cozinha, ele rima? Você vai escrever aqui. Não precisa escrever todas as rimas, o que rimaram aqui, tudo não. Mas algumas palavrinhas que rimaram, vocês vão escrever aqui. Tá bom? Essa é a nossa atividade de hoje. A professora vai terminando por aqui, deixando um forte abraço, um grande beijo e até a próxima aula. Valeu? Até!